Boa noite. Basta, Mananqui. O polícia não te pagou. Um colega de nós. Mananqui. Sim, por favor. Eu me quero responder sua ministra aqui. O ministro está fazendo programa, mas eu tenho a única chance com mais dois ministros. Não problema. Que possibilidade tem para vir em uma união verdadeira? Você sabe como eu digo, eu sou urbano goleiro, então desejo que me vá no meu coração de ver uma união entre a DAA e entre o R. Well, okay, thank you. Union then the dos companies and not the interest the nos the Corsao. Sobra bota ora nanta hasi competition, okay? Nos ta hayan mi ho servicio e mi ho price. Pese nos tinku define con e the game. The competition game, Mesterta, den un manera cu nan dos ta ganaseng, pero tambe den mesun tempo, e pueblo di Corsao tambe ta gana den bon servicio e bon preis. Correcto. Panon bira un compania, esa que no tenden nos interes. Pisei sempre mi tabisa, nos no talaga un compania domina e mercado aquí. Ok, 550 mil americanos. Malesa, de Incoran, sí. un record que llega, no estoy contento. Uh-huh. Pero si me comparé con el Martin en Cuaruba, no. Sí. ¿Cuánto tiempo ando, me debe pedir que da un visión por mí que nos comienza a ir de la dirección? Bueno, no está yendo de la dirección aquí. De la dirección no está yendo. Sí. Y el mercado americano está muy atractivo, pero no tengo que manera me avisaba. E turismo está um paraplu e nós temos que define pillars de paraplu aqui. Sure. Pensei, me está querendo agora nós estamos develop nosso cultural tourism, nós também temos hope turista sabi e também quando está busca knowledge, quando está busca informação. E não está lazy tourist que está busca pa e sinta by the beach, sand, sun and sea. No, nos ta busca e turistanan, kun anta bini, interactive, kun anta drenta de negoci, kun anta by restaurant e gastasen. E sa kita e turista conosci. Ok, pero legami bise, kun budget di 1.6 billion, 30 million, tu mando, pero mi dice, tu mando una cuenta e importancia di ese sector, economía, sí. En total, 30 millones no está representativo. Nada. El gobierno no sí. Por ciento junto cuando dice tener no, exacto, no, no, no está, no está trabajando, está trabajando el budget ahora. No está by Duna, señor Kabbara, ok, break, arriba diferentes turfs. Y también no está derecha, bueno, for the comenzamiento, me avisa, el sector logístico, ainda, Mr. Tin hobby trabalho. Airlink, airlift, routes. Sure. Tur isaki ta gasta sen. E ora bota duna sen pa CTB, pa hasi mercadeo di Corsao. E depois bota saque sen fordinan pa hasi e route development. Of course, yeah. That's not fair. Eta bi okay? Menos. Pisei pisei a war meta trahando. Awe meta bota ti un meeting. Entre el aeropuerto y CPA para nos lanta un commission of un body para develop routes marítimo y ruta nan aéreo. Pese es aquí está quita el burden por CPA. 30 millones y te va a ir pronto también. Well, no sabai quita diferente gasto nan cu CTB está así poniendo otro camino of course, y también envolví el sector privado. E também outra companhia que não está esse benefício de influxo de turismo. Correct. Aqui na Corsao. Sure. Sí. Sure. Ok, senhor Kabbara, 2002, internet, ave, todo mundo que tu tini internet, a presença de Corsao de internet, se a mim subi, me te vete, por exemplo, Facebook, nota lá, me põe Corsao, e nota ajuda-nos, nós tem é possibilidade acaba de por poner em que está assim, mas essa é uma muestra
Passou roupa de travel, sites não, roupa de gewoon turismo, e não está, e não está. Botim, caba planos não, para atender com essa, um ano que está 30. Então, me quebo, please, também contestar over de, tini também, de outro mana, roupa quejo de sites não, over de coxão, pero ninguém não está contestando não. Kiko, vou reaccionar. Em primeiro lugar, especialmente, nos acaba de falar de tema de budget, a gente quer entrar na internet. Nosso futuro está online. Sim. Assim de claro. Of course. Nosso futuro está online para a operação. Agora nós botamos um budget chiquito, botamos comida e roupa bom, e o resultado não é que botamos, agora botamos invertir em marketing. Online está mais fácil para comida. Online também tem uma ferramenta que você usa para pôr high-end performance, então será o deal com um cliente online. Sim. A maioria de pessoas do mercado não, que nos está atacando agora que está comprando na passagem para um destino turístico online. Online. Sim. Of course, sim. Online. Que, man, é shopping está online, não está em bacalha mais de um travel agency. Por exemplo, para mim, buco um ticket de Aruba, de Holanda, Kosovo, Holanda, bem back. Me põe na Kosovo. Eu me sinto a buscar vários caminhos para minha ele, mas naturalmente com linha não que nós turta conhecer aqui não. Se tem a mim viva aqui não, meu irmão põe é fácil, é tão difícil. Minosa, onde vai buscar ele, mas tem website, se vai website de que ele é, ou qual que está. Não, of course. Mas eu presumo que não te conhece que era. Bom, está. Dois, três aerolíneas só, nós temos Bula Fehulanda. Nós temos KLM, nós temos Arcfly, nós temos Martin Air antes com a stop de Bula. Essa é também a parte de Airlift Development com o ministro da Pabllo, que é uma cena importante para o desenvolvimento tanto turístico como a parte de comércio. Pronto, também tem, passou. Para a parte de Pafo, nós temos de ver que é fácil, mas é que não é fácil. Se você permitir, me explicar várias coisas. No, análises que nós fazemos online, se você comparar Kosovo com vários islas a nível de número, de cifra, no, surpreendentemente, Kosovo tem um mais lo que chama buzz de social media com Aruba, Bonaire, várias outras islas. Aruba tem um melhor marketing, TV, radio, tal. Online, hopi gente está papiando de Kosovo. Dentro social media. Okay. De como isso é aqui, de com nós temos uma prioridade para social, então nós estamos fazendo tudo estudo, não para nos trajar. Sure. Okay. E a campanha que nós estamos fazendo agora, em 2012, a maioria está online, em quase todo o mercado. Não. É hecho que Air Berlin a ser assim exitoso para nós agora, que nós estamos mirando, é cifra que nós estamos mirando, que avião está vindo quase 100, quase com 90% load factor. Está de com a maioria de nossas campanhas está online. Tanto online, arriba é o website de Air Berlin mesmo, está chega na 34 milhões de passageiros, como é a campanha que nós fazemos na Alemanha, em Google, Alemanha, anto diferentes websites não, que nós estamos fazendo propaganda para Kosovo. Online está, sem dúvida, the future. Agora que nossa estratégia para a América, tampouco me que divulgar aqui nossa estratégia para 2012, digo, of course. Bom, yeah, bom, está a compreender. Eh? Of course. Competition is competition. Para mim, em geral, também tem uma presença mais grande que o que tem prévio. Sim, sem dúvida. Mas, tampouco, não está querendo me avisando nada que a competência não se acaba. Não, of course. Me está querendo nos tour, sabe, que online is the future. Lo que sí, me no te voy a compartir con vos ahora aquí, está aquí con nuestra versión. Of course, of course. Me te queda pendiente, que sé. Con 2012, señor ministro, ¿te está? Hopi Bright, botín me ser de un... La llamé por él. Sí. Rote de cinta de un camino de visitante, que ay, que te está jodido. Sí. Como ministro, bo pensamiento, Kiko, também sim, também passa em 2012. Bem, hope cos está passando e também passa também. Nós sim maneira boa e diferente projeto, não? We have the snowball project. Okay. E snowball project tem award quase 10 projeto. Cuta clacaba of? Não. Cuta dentro do processo. Sim, dentro processo. E também tour e datas agora da DNG e agora ele vai começar no destino e aeroporto Airport City agora e haven belate nós vai ganhar em 2 ou 3 lunas, está bem claro
den é caso aqui nós sa aqui que nós estávamos a ser den nós half nós tin diferente espaço den nós awanan que nós por awor começar iba é mega yacht business mitava tá na Saint Martin mamira Saint Martin e mega yacht business na Saint Martin cada yacht ok tanifica quase $250,000 pa aia den den services e den handling e também private planes ku também pa usa e private yacht essa que tá parte de e harbor policy nós também há diferente indústria marítimo ok pero um rotigo e também 13 mais cupo de trabalho seguro turcos Ti un calcolo riba de sei chi co quanta be impactere? Well, cada progetto tabai hasi economic impact e tambe impacto laboral. Manera doc award no sabai haia no sabai tra un training center den doc co tabai train nos young e casi sheng di sheng binti pa aia nos sabai haia e specialty para entrar den e industria marítimo. Tin diferente companhia nan ku nanta war planning para bin Curacao, pero tur esaki ta ta tanifica mas labor, mas trabalho e tambe mas economic impact. Correcto. E ta quantifica, señor Kabbara, con el turismo da impactar a sociedad monetariamente. Sí, claro que sí. Cuando se da 13 días, etcétera. ¿Vos podés darnos un claro idea? Sí, sin duda. Tiene un herramienta que nos está usando ahora aquí, un herramienta estadístico, para nos medir, para nos tener una idea, por lo menos, cuánto es sangre está rentando economía. Entonces, sin duda, está millones. Que ahora, si vos calculas, entonces, depende de la herramienta que te permite buscar. Si en Alemania, bien, Kiko, no por gasto, si no, bien, en Holanda, Kiko no está. No, de hecho, no está cerrando ahora aquí, 2011, entonces, no está haciendo un suma para nos calcular más o menos, depende de resultado. Correcto. Como no está cerrando ahora aquí, es parte de cuánto gente ha venido, entonces, feunda. Que el número no nos puede comenzar a calcular ahora y parte de ingreso. Sí. Pero el ingreso, vamos a dar un ejemplo chiquito. El promedio de turismo de crucero solamente. El promedio, cada vez que llega un destino, a cada pasajero puede gastar un average de $80 en el destino. Sí. Si vos pensas que nos, en Curacao solamente nos llega casi un $350,000 pasajero, usted llega en total año. Un stay over tourist. No stay over. No stay over, de cruise. Oh, ok, ok. $80, saca son. Sí, of course. Es senta 30 de economía. Ministerio de Economía pone un programa que se llama turística. We programmed, nuestro programa es e tool aquí para calcular el economic impact riba nos isla. Ahora está esa que está dando información para CTB con el prognosis también de con Nantinku Bay y de qué dirección Nantinku Bay. Te ainda nos nos cifra Nantabisa que el economic impact está entre 600 millones y 700 millones. ¿Cuánto está comparado con No, no está comparado. Pero es aquí un modelo nuevo que nos ha instalado en el Ministerio. Sobre antes, nos estaba la FIA cifrando por diferentes instancias. Ahora, el Ministerio de Economía, ahora, está sacando información para. No es central, es Statistic Bureau. No. Es aquí está nuestro modelo que nos está sacando información por DJ. Pero. Den e ora mi estaba na Saint Martin también nos estudia que di con e turista di Saint Martin di cruise tourist eta gasta casi $120 per cada turista Saint Martin e US Virgin Islands nantin e mas
e turista que gasta mais sem. Okay. Curacao, agora nós estudamos de diferente maneira com e turista por gasta mais sem de nossa isla. Of course, yeah. Sí. Ok, se você permitir, me devo lhe cumprir um ratico. Let's go. Pero, ora nós vim back, me que ponto uma pergunta um pouco especial. Me que sabe se Curacao também está intencionado a pôr prêmio em game shows não cutin de mercado não duna trips duna coisa para ser televisão outro caminho duna trip tudo é deve estar de coisa e tá balão bem que sabe se você já está pensando em dizer e telefone tem que bem você pode chamar 463-6137 corde me devo recordar o mascarado não está bem com você. South Ribs, bem passa rato ameno com família, desfrutando tudo já numa tente abierta na happy hour. Começando por de 5 de tarde até com 7 de noite. Já Mars All You Can Eat Buffet, já Whips Live Music, já Sabra Live Mexican Music. E já domingo, muito tá comer por nada. Tem com 12 anos. E no lube da riba na Daily Fresh Salad Bar. Rodeo House of Ribs, abre tour dia 45 de tarde, teco de sonor de noite. Telefone 560-3247, of 465-9465. Rodeo House of Ribs. Welcome, me trovei na Tapirama. Bostança, the best computer shop na Curacao. 3-in-1 printer, HP, the best brand in the world. 135 Florin. Printer normal, wake price. Ginana ni laptop nang kubot mira aqui. Special pa back to school, feitur tamanho e to price. Motherboard do mister, nós tem motherboard pavo. Saca 75, saca 1056, i7, i5, 993, 754, tour motherboard. The best video card, minha marca nang, Asus, EVGA. Nós tem minha switch nang pavo. No more cables in home. Wireless routers, wireless switch, tour to wireless under the best brands. Cisco, Netgear, maneira sempre. Nós tem no Tapirama. Quatro sucursal sempre tem um movie box banda diva. Por devolver vídeo na qualquer dinâmica. Por si man, película na novo personal e serviço total. Vou basta pedir para mira e promo. Também vou snack favorito e sempre um movie box banda diva. Nós estamos back na última seção, vou chamar ainda 463-6137. Prometemos game shows, TV, agora tem pausa, vou te avisar, já vou te adelantar, acaba, você está bem, acaba. Sim, nós temos bastante tempo, acaba tá fazendo promoção de diferentes TV shows, temos concurso, nós temos giveaways,
Nós temos várias pessoas com a Ghana, não está bem Curacao, não está aquela. De tour em mercado? Sim, sí, tem quase tour, especialmente mercado americano, que ainda está funcionando melhor. Nós está aí o melhor resultado. Sim, não está certo, mas ainda mais não está certo tem mercado americano, que ainda está funcionando melhor. Está um cost que está funcionando? Bota a reação? Sim, digo, agora bota de um programa assim, então Curacao oferece um, you know, win a vacation em Curacao. Obviamente, na América, nós temos é challenge que nós temos que criar nos awareness. Não? Nós não está conhecido, que nós temos que seguir constantemente, nós temos que quedar corda ainda, Curacao. Para agora, você me diz que tu e o Curacao que está viajando a América, ou que ainda está. Nós turta sinti o dolor ora na outra funda botando botou isso a Curacao então disse where is that and of that Brazil ou seja então botinho sinta explica não não sei é isla bandido Aruba etc como é me te querer aí não nós tínhamos quita sombre para Aruba nasceu um tremendo trabalho para promover na isla então me te querer não está por claro não está por não está bem aí que te vim aqui nós está trazendo hoje que é mas digo estava tendo had start de 20 anos of course sim Unha mala, buenas noches. Hola, buenas noches. Sí, buenas noches. Me quiero hacer remar que no. Sí. A mí pasa, a mí se turismo en Opibo, pero a mí el objeto me deja un parque grande de turismo con Opibo, que son mi mes, un tamaco con Telna, el North Sea Jazz Festival. Y me te quita mi pecho a poner un corto tiempo, no sé, por a marca, por a parte pequeña en la gente, en la cruz. A mí se leo, que nunca atende de Curacao e não a grande parte de hora fim de ano porque é turismo com aqui em Curacao stay over, passou a missão com a culpa toda que mantém na queda gasta externa Curacao então stay, me derraia turismo virou mestre aceptar stay com não a grande parte de turismo com a subir Então, por isso, por Sim, então, está bom. Welcome, tour iniciativa, assim, está welcome, pero também, mais de sector privado, mais iniciativa, assim, te ajuda a Curacao. Correto. Também, te ajuda a mês, para sobrar, está aqui, está um, está assim, ganache para nós. E também, para ser, event tourism, Isso é que é importante e também convention tourism é muito importante. Mas mira, está com botini. Agora nós temos diferentes conventions que está vindo do Curacao. Mas também diving para gente com disabilidade, como mira, um pouco atrás. Sim, Miquel, iniciativa está boa iniciativa. Miquel, comentar também. Mi mister switch de... Of course, ok, correto. Sim, é North Sea Jazz, sem dúvida, não está ninguém toda a importância de North Sea Jazz. O que sim me quer aclarar para a senhora está que CTB, com a Fundação Boa Intenção, nós temos um partnership pouco cerca. De hecho, CTB é partner, principal partner para o que está a promoção de eventos dentro do mercado não internacional. Mas não está fazendo um grande esforço, não está tomando um risco financeiro, não está 300, então não está trazendo um produto de grande qualidade, então, que te ajuda. Nós por e orina, então nós está colaborar 100% com a Fundação Boa Intenção, então com o projeto que nós temos, para nós mercadear, então nós está usa e oportunidade que nós temos um grande evento na Curacao para promover, a mim mesmo personalmente, nós trabalhamos todo o mercado para promover, para endereçar de North Sea Jazz Event, e com é um grande orgulho para nós na Curacao por ter um evento aqui. Essa própria ministra estava a fazer mercadeio para ele. Sim, nós todos estamos orgulhosos, sim. Orgulhosos de evento aqui, sim. Ok, Corpo Deco, tem câmbio, não? Ida, sim. Porque você não precisa o que está passando? Well, Corpo Deco, de maneira que você está um development institution. Banco de desenvolvimento. Sim, sim. A mim não me rei como um banco, mas é um institute para development, para desenvolvimento. E, no caso aqui, é um instituto assim, que toma risco do sector que caminha banco não comercial não no que drenta de um sector que ainda não está tested already. Maneira, educação,
manera logistics. Awo gobierno ta hasi su e sector nan economico ku e ke desarrolla y eta comisa desarrollanan pa sobra e mercado e nota ainda e nota ready pa drenta den e sector aki economico den e caso aki corpo deco por tuma e iniciativa pa comisa e desarrollo de un sector manera educación manera logistic manera medical sector sure. Y después ora el sector aquí to pick up the commercial banks de renta y toma over sure. Después y corpo deco por by busca otro sector sure. Then el caso aquí our turcos tacla panan comisa okay sí. Que ven hay aquí sí, no está buscando el sector nan con los que comienza a desarrollar sure. Ahora manera corpo deco na comienza a desarrollar el sector turístico ahora private sector y commercial banks nan adrenta cava okay ahora sure. Corpo deco tiene que buscar otro sector nan con gobierno que duna sí. Sostenga Sr. Kabbara, arte de impugna, per sorpresa mi diavolo di base con Egawa. Sì, come ministro menzionava, non sta riconosciuto per non poter differenziare un altro otro destino. Non possiamo promuovere solamente una gran playa, un hotel. Non stiamo sin duda, hope può offrire in sentido qui, però non stiamo buscando un edge, non stiamo buscando un cosco da separare un altro. Otro destino cuando dice, wow, es aquí mi paña es beach, mi paña es weird, es solo, es hotel, otro cosa, pero plus mi daño un cosa más. Es plus que nos está viendo en Ana, está caminando, nos reconoce que en Ana cosa nos está yendo creativo. Anto, como nos está yendo creativo, tiene hopi arte, tiene hopi música, tiene hopi cultura. Nos está un pueblo, nos está un país que te gusta. Resaltarnos más, ahora nos está viendo creativo, nos está demostrando creatividad. Pese y más nos que fomenta arte de Corsao, cultura okay, de Corsao, okay. Entonces nos que hace un proyecto en Andempuna, un proyecto que nos está liderando, que está trabajando en G. Para cuando en el centro de ciudad, que también tiene su valor histórico, su valor arquitectónico, entonces como nos puede hizo, ambiente, no, para nos po crea así resaltar la boniteza de Jay, agregando arte de un artista sure. Local. Incluso busto en un stand builder. Sí, turco, todo tipo de cosas. Uno, nos está promoviendo nuestro arte local. Dos, nos está creando para turista una experiencia única, camina en no, tal vez en no puede añadir ningún otro camino, que nos que por demostrar ese que man, me te quiere. Tin Nena Sánchez me escuta de un punto, to, un ejemplo de un semilla sure. Con cosco, un porco, un misa. Sí, que es un semilla. Que me, ahora que nos tengo que seguir sure. La visión ahí, o acá nos puede hacer para punta, mira, un act, lo que está suportado, era un joya único. Igual que Italia, está, sí. Un cultural exactamente. Center. Un cultural center, sí, course, un cultural sí. Center. Señor ministro, me tengo que dar una buena. Ok, señor Kabbara, me es un cosco. Okay. Me tengo que pedir, sí, me tengo que dar una bella palabra, señor Kabbara Botini. L'altra parola, Paolo. Sì. Buon mensaggio per il televidente, per favore? Sì. Pues, prima di tutto, grazie per l'opportunità per noi venire alla propaganda, per il televidente, per il vicetelevidente, grazie per ricevere nella vostra casa, nella ora non qui, con un tequilato, però spero che noi per accompagnare un rato. Importante il messaggio che il turismo è importante per il nostro corso. Però il turismo è la responsabilità di noi. C'è un corso con che llama atención a Jeku, está hopi hopi importante el trato con los team, no solamente con los turistas, pero con los mes. Este quiere, nuestro corso sin duda no está duchi gente, no está gente duchi gente.